pode segurar um pouquinho mais a bola, evitar até tipo lançamento. A chance por cobertura! Gol! Camisa 7, Wilson! Pegou bonito na bola, Wilson. Operário 3 a 0. Volta atrás com o Eduardo Arroz. Insiste. Olha o Operário, mais uma vez pela direita. Olha a bonita jogada, batida. Gol do Operário, camisa 7, Wilson. Número 6, agora do outro lado, lado direito. Lá vem o Operário, pra cima. Pode pintar o cruzamento, vem o cruzamento. Igor Vilela sobra pra ele, bateu. Mais uma vez com o Grau. Faz o giro, faz o toque. Olha a chance, cruzamento, vem por baixo. Saiu jogando errado, perdeu novo. Abertura da jogada. O Wilson vai pra cima da marcação. Wilson bateu, olha a chance. Gol! Gol! Operário, camisa 7. O Wilson! Luiz Jorge do ano passado, o time do Operário. Paulinho, cruzamento por baixo! Gol! Wilson! Não perdoou o cruzamento, veio por baixo, pegou de primeira. Correu o Eduardo Arroz. Cruzamento, a bola vem por baixo!